Cafezinho, cafezinho. Acabei de fazer. Vai ser cola, que cola, viu? Se tivesse agora eu pagava, tem que ir embora. Como é que tá aí, na verdade? Aqui vai o interruptorzinho aqui para carregar ela. Não, aqui de... Só que aí tinha quebrado aí dentro, o cara teve que colocar aí. Isso mesmo. Leva esse metro aqui, só passar uma água ali, já não sei o que é. Desse jeito eu gamo. Água estrequidinho, você estreia estrequidinho. A mesma coisa, fica muito baixo. Você vai fazer isso no primeiro? Eu estou lá no... na linha marinha. Trazer as coisas não era, era boa, não? Tem rodinha. Eu tenho outra lá, velho. Amanhã cedinho lá. Quanto é que tem o Zé, filho? Oi? Ô, mineiro, quanto tá aqui, ó? Ah? 10 pontos, mas não tem um dia. Quantas tem aí? R$10. R$10. Pra vender, pra ir embora. Deixa eu ver.